Toda pelada, chegando aqui pertinho já do campo do Rio Douro, aqui Vicente Carvalho, Irajá, adjacências. Olha quem veio hoje, Guilherme Careca Meirelles, o cara. Diz que já jogou muito desse campo, deve ter placa dele aí, inclusive. Gol de placa. Que nem vivinho no Vasco, tem uma gol de placa meu aí. Exatamente. Vamos falar com Gilberto Coroa, essa pelada é tradicionalíssima. Do Celso, saudoso Celso. Saudoso Dinamite também, que começou com essa história. Vamos ouvir um pouco, parece que vai estar aí o Zanata, mas o Zanata lateral. Muita gente confunde com o meio campo. Jogou no Bahia, jogou no Flamengo, jogou no Botafogo, jogou em tudo que é lugar. O Zanata é sensacional, inclusive seleção brasileira. Vamos ver se ele veio mesmo. Vamos ver essa rapaziada. Gilberto Coroa disse que vai dar ovinho, vai dar lençol. Vamos ver se a gente pega esse jogo aí. Valeu, rapaziada. Nada, Pepito e Fabinho, rapaziada aí, ó. Hoje isso é uma homenagem, são dois jogos. É o Boli Copa contra o Madureira e também aqui o time da Liga do Lula contra o time do Casagrande e do Dr. Clécio. Então cada time vai levar um troféu, mas hoje aqui é uma homenagem a três pessoas que eram importantes aqui. Que foi importante aqui. Uma que era o Celso Alonso falecido, que essa pelada tem 23 anos. Segundo é o Roberto Namite, que começou essa pelada há 23 anos atrás. E agora é um amigo nosso que faleceu antes, que foi o Ney. Aí a gente vai fazer esse jogo de homenagem a eles aí. Tá bom? Vamos lá pro campo lá, vamos lá pro campo, vamos lá no campo. Vamos lá, vamos lá, rapaziada. Aí, campinho bom. Do jeito que a gente gosta, que a gente vai celebrar a amizade. Roberto Namite, Celso. Gilberto Coroa, troféu, amigos, música, churrasco, cerveja, tem coisa melhor? Não tem. São 23 anos que teve a perda do Celso Alonso. Há 23 anos atrás, o Roberto Dinamite continuou com essa pelada do Celso Alonso. Então são 23 anos. Então, eu estou até com a camisa do Vasco, que a gente vai rezar um Pai Nosso, Ave Maria, pelo Celso Alonso, que já nos deixou há 23 anos, pelo Roberto Namite, que deixou dia 8, e ontem foi a vez do Ney, né? Ney foi enterrado ontem, Ney, um cara que foi muito querido aqui na redondeza aqui. Então, a gente não pode deixar essa pelada morrer, gente. A gente sabe que tem esse compromisso aí. Quem estiver vivo, a gente tem que manter isso aí, levando. Os filhos não estão aqui porque estão lá no bar, lá, para poder fazer o churrasco, o almoço pra gente. Tá bom? Então vamos rezar um Pai Nosso, Ave Maria, a intenção do Roberto Namite, do Ney e do Celso Alonso. Vamos lá. Pai Nosso, está no céu. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça. Jogo. O Gilberto Coroa, ele já falou que quem cair no setor dele... Porque... Tomar caneta e balão, mas aconteceu o seguinte, eu já estava com a camisa 2, o Zanata demorou a chegar, como ele jogou na seleção brasileira, eu não joguei, ele é titular, eu saí e dei a vaga para ele, eu vou ficar comandando aqui fora. Mais, pô, já acabou, pô. A idade chegou, né, pô? A idade chegou, né, pô? Vai lateral, Lelê! Dói tudo. Você que tinha... Ele que tinha que estar jogando. A gente botar pilha nele também. É! Ô, Gilberto, por favor, quem que você substituiu aqui? O melhor em campo? Ele não perde uma pelada, nunca perdeu. Toda pelada ele tem, acho, um negócio que liga, tem a pelada em tal lugar, ele tá presente. Mas ele tá pesado, veio de uma cirurgia. Até ele ficar bom, vai levar uns 10 anos. 10 anos. E tem que perder 10 quilos também. Aí, não vai pro 80 anos. Ô, Gilberto, faz uma análise do jogo aqui pra gente. Não, o Madureira tá jogando, jogou contra o Flamengo. Lá atrás, e saindo, fugindo numa bola aí. Conseguiu fugir e fez 1-0, tá 1-0. Esse Boli Copa aí também tem mais de 40 anos aqui no Irajá, entendeu? E tem essa tradição da gente estar sempre jogando aqui, entendeu? Fala pra gente aqui da tua relação com o Madureira. A relação minha com o Madureira, eu tô com 23 anos no Madureira, Esporte Clube. Eu sou responsável pela escolinha de futebol de salão, digamos assim, técnico e treinador do Sub-15.
já fui treinador do Júnior já duas temporadas, duas vezes, quer dizer, e já tive no profissional também, né? E já tive no profissional duas vezes e fui treinador na Série D do Campeonato Brasileiro. E eu tenho uma vida muito, de muita gratidão, né? Muito ligado e de agradecer lá o presidente ali, a Juba lá, que um organizador, um administrador, um presidente assim, como tem seu líder hoje no futebol brasileiro. E outra coisa, e você também cuida do Master? Eu saio com o Master para jogar, com meus amigos, entendeu? Mas o Madureira tem vários Masters, tem um de 70, tem de 80. Esse aqui é o Master dos meus amigos, que joga bola. O Wagner Pepeta jogou comigo no Botafogo, o Zanata nunca jogou do meu lado, mas jogou Fluminense no Flamengo. O Jeps também foi jogador e vários jogadores vêm e participam. Fala aí, Jeps, jogou aonde? Com sucesso, profissionalmente, rodei por alguns clubes aí fora. Mas tamo aí, o importante é o Gilberto aí, que é nosso anfitrião, porra, é um dos melhores amigos que eu tenho, é um cara que representa aqui Irajá. E todo ano ele vem aí cumprindo esses 23 anos aí de Madureira. E assim, não tem preço de estar perto dos amigos. Exatamente. Aqui, não tem outras pessoas. Resenha, nada resenha, melhor, nada, né? Nada melhor, não tem preço. Parabéns, Jeff. Você é o cara das peladas, né? Somos. Não perde uma. Não pergunta, mas ele me chama. Ele fala, mas ele me chama. Quando eu entro, eu dou trabalho, pô. Ou então eu pago tudo lá no bar. Ou uma coisa ou outra. Se não der certo aqui, a gente resolve lá no bar. Você não é o dono da bola, é o dono da cerveja. É da cerveja. É verdade. Com o mesmo peso que quando você jogava, hein? Mais ou menos, agora estou mais bonito. Tá treinador? Márcio é o olheiro. Fala, eu sabia que você mora aí. Olha aí. Isso aqui, departamento autônomo, campeão, craque. Craque, fera do departamento autônomo. Márcio, memória da CBF, tá sempre nos campos de pelada, né? Porque a memória do futebol tem que ser preservada, e isso aqui é a memória, né? Acabou de perguntar ali, eu tava com o índio, o rapaz perguntou, pô, ele foi jogador também. Eu falei, amigo, eu sempre joguei muito com a boca e escrevendo. Pô, muito bom. Deixa eu continuar falando que é melhor do que jogando. Caralho, igual do caroço, que isso aqui é história, né? Pô. Fala aí pra gente, pro pessoal. História boa da gente, Botafogo, né? Tivemos período show de bola no Botafogo, mas felizmente é aquilo. O Botafogo não soube aproveitar na época, né? Aquela geração, né, cara? Muito boa. Inclusive, né, a gente viu os outros atletas aí, Gerson Tancão no Vasco. Vocês subiram na base, vocês estavam ganhando geral, né? Ah, a gente era uma maquininha, né? Era uma maquininha. Gerson com Jota. Isso, Gerson com Jota, campeão no Vasco. O Silva. Silva, Macuco. Pô, tinha uma safra muito boa do Botafogo naquela época, mas infelizmente naquela época não tinha essa projeção também, né, o futebol. E a gente vê que hoje os clubes aproveitam muito bem a base, né, Sérgio? Verdade. Hoje a base, que é a SAF, só está entrando por causa da base. Isso. Porque a sabe gente... que é ali que está o galinha dos ovos de ouro, né? Se o Careca tivesse conhecido nessa época, você estaria lá no Botafogo, que estava falando isso outro dia, né? Os volantes era Falcão, era Pintinho, era o Oswaldo Caruso. Esse cara é bom. A gente vai te esperar no bar, hein? Hoje a matéria é com esse aqui, Zanata, um cara que a gente respeita muito, aquilo ali é botafoguense, já foi falando pra gente, começou no Botafogo, é isso mesmo? Quem te descobriu no futebol? Não, eu comecei na Portuguesa. Ai, olha aí. Eu joguei na Portuguesa, joguei eu, o Luizinho da Zarábia, falecido. E aí depois eu subi profissional, aí fui pro Sporting de Lisboa, emprestado para lá. Retornei do Sporting, consegui meu passe no Botafogo na época. E fui
jogar no... Comecei a treinar no Amar Esporte, lá em Bom Sucesso. Porra, tá brincando. Mantendo a forma lá no Bom Sucesso. E o presidente era muito amigo, o presidente da Catuense era muito amigo do Amar. Me perguntou, Amar, tem um jogador aqui que jogou em time grande aqui. Eu perguntei ao Amar, ele falou, não, Zana, vai que o cara é rico, é dono da Catuense, é empresa de ônibus. Tá formando um time lá para ser campeão baiano. Eu fui. Atuei lá 3 anos, fui o melhor lateral de novo, eu, Bobô, aquele time BJ. Quando. Claudiadão? Eu resolvi parar, porque houve proposta, mas o Pena não me vendeu, a Cano Pena, o presidente da Catuense. Falei para ele que ia parar de jogar futebol. Aí eu vim pro Rio e parei de jogar. Em 84, porque até porque eu era do Rio novo, ele não me vendia, eu estava numa cidade pequenininha, Alagoinha. Eu queria vir pro Sul, ele não me vendia. Aí eu resolvi parar, fiquei 2 anos parado, o saudoso aí Moura Moreira me convidou, Zanato, vem fazer aí um campeonato baiano, tu é novo, tu joga bem. Como eu conheci a família do aí Moura Moreira, aí eu fui atuar lá pela Catuense. É 2 meses só, o campeonato regional, que pertence aqui, o passa da Catuense. Eu fui lá, quando eu fui melhor lateral de novo, 85, lá recebi os prêmios, falei com o Antônio Pena, ó, tô indo embora, só vim aqui para jogar esses 2 meses, quando o Bahia me contratou. Em 86, eu vim pro Rio de Janeiro, aí o Bahia... Coisa linda! O Bahia contratou eu e o Bobô. Isso aí. Contratou eu e o Bobô. Aí, você foi Bahia, campeão baiano? Hã? Você foi campeão de que lá? Nós fomos bicampeão regional. Caraca, quando o Palmeiras me comprou. Tive um problema lá do Palmeiras também, que eles não me vendiam, o Bahia. Até porque era o ano da reeleição do Paulo Maracajá como deputado. Ele era candidato a reeleito. Se ele me vendesse, ele não ia ganhar. Se o Bahia, te adorava, ele não ia ganhar a reeleição. Então ele... falou pra mim, eu não posso te vender, é o ano da minha eleição, torcida não vai, eu não vou ser reeleito. Nós temos que fazer um negócio, um rapaz numa rádio lá, numa televisão, Raimundo Varela, reuniu com ele, falou, Maracajá, ele já tem 3, 4 anos aqui, pô, Zanato, tu tem que ir na televisão e falar pra você que o Maracajá não quer te vender, você que eu quero, você que quer sair do Bahia. Maracajá não quer te vender de maneira de forma nenhuma. Eu fui na rádio, falei que não era. Desculpa a torcida do Bahia, mas o Bahia não quer me vender. Mas eu preciso sair pro sul, sudeste, de onde eu era. E conseguiram me vender. Só assim mesmo que eu fui vendido. E o Maracajá eu fui reeleito. Agora eu joguei 3, 4 anos no Bahia. Quando eu saí do Bahia, o Bahia foi campeão brasileiro. É, esse que eu estava comentando isso. Eu fui pro Palmeiras, com o saudoso N. Andrade. O Jair Pereira me pediu, eu fui para o Atlético Mineiro. Aquele time com o Éder, Reinaldo, Luizinho, né? Foi campeão esse time. Aí fomos tricampeão lá. Tricampeão. Aí foi 89, 89, o Antônio Locha me ligou, querendo me levar para Portugal. Eu falei, ô, professor, não desmerecendo a Portugal, mas fui tricampeão, vai começar um brasileiro aqui. Não, tô levando o Antônio, o Lopes é meu amigo, ele. Tivemos agora no velório do Roberto junto. Não, mas Português não vai formar um timão, mas formou um timão. Ele levou eu e o Roberto Dinamite pra lá, eu fui emprestado. Aí jogamos lá, Birubiru, aquele time, Jorginho, Lê, Roberto Dinamite. Levou eu, Roberto e Lira, lateral esquerda. Aí fomos na semifinal, perdendo, voltei com o Atlético. Foi quando o Bangu foi lá me comprar. Eu voltando pro Atlético, o Bangu foi o Castor e o Moisés. É uma história que ninguém sabe. Boa demais. Aí o Castor chegou lá, falou, Zanata, aquela voz dele, Zanata, como é que é? Tudo bem, doutor? Tudo bem, Castor? Ele, quero te levar pro Bangu. Sério que você é jogador que sai de um time, o outro te compra, todo mundo te compra. Quero ver se tu no Bangu, tu vai sair do Bangu. Pô, o presidente, eu não venho aqui à toa, eu não tô vindo aqui em Minas à toa. Eu venho pra valer, hein? Pô, mas aí eu voltei pro Atlético, eu não quero saber. Tu quer jogar no Bangu? Mas eles vão pedir o passe. Não quero saber quanto é que o Atlético vai pedir. Eu quero saber se tu quer jogar no Bangu.
Tu achou que vai em vários times lá, todo mundo quer te comprar? Eu não vim aqui à toa, eu não quero saber o preço, eu quero saber se você vai. Lá o preço eu compro à vista. Pastor. Aí escrito, né? E aí o Castor falou assim, vou fazer um negócio com você então. Como você acha que os times que você vai, todo mundo quer te comprar e tal, vou te dar 50% do passe. Mas aí o Moisés falou, Zanato, é o doutor aí, a palavra dele vale mais do que o escrito. Tá bom. Tá, eu vou pro Bangu. Disputei o regional, o Flamengo me comprou. Como o Flamengo me comprou, naquela época, Jair Pires estava no Atlético, veio do Flamengo. O Flamengo viu disputar o campeonato que me comprou. O Castor tinha aquele problema que parece que os banqueiros de vídeo foram presos naquele ano. Oh, yeah. Ele sofreu muito, né? É verdade. O Castor sofreu muito. Eu fui perguntar a ele sobre os 50%. Falou, ô Zanata, eu tô fora do Bangu, tive um problema aí. É, resolve lá com o presidente lá, o atual. Esqueço o nome dele, que é o presidente da Federação do Rio de Janeiro. Rubem Lopes. Rubem Lopes, que era o presidente na época. Eu falei, não, doutor, deixa pra lá. Eu não falei nada com ele, que nós tratamos bem você. Falei, tá bom, doutor, deixa pra lá, não tem problema não. Então, eu fui pro Flamengo e nós fomos campeão da Copa do Brasil em 90. Com aquele time, Júnior, Lindemar, Bobô, Djalminha, Renato, Gaúcho, Zinho, era Leonardo lá, lateral esquerdo. Tu reencontrou o Bobô aí, né? Reencontrei Bobô ali, de novo, Júnior. Aí fomos campeão invicto da Copa do Brasil, né? Até o ataque era Renato, falecido Gaúcho, Zinho. Era o Indemar, Júnior e Bobô. Ainda tinha Djalminha. Paulo Nunes no banco, Júnior Baiano no banco. Puta que... É. O time era a zaga? É. A zaga era Fernando, que era do Vasco, Barbu. Lembra? E o Vitor Hugo, um zagueirão que era de São Paulo. Era eu e Leonardo e depois o Nelsinho de São Paulo. Eles foram trocar. O goleiro era o... O goleiro era o Zé Carlos. Falecido Zé Carlos. Depois, nós fomos campeão do Copa do Brasil. O Vanderlei chegou lá e queria levar o time todo do Bragantino pro Flamengo. E o medalhão mesmo, ele não queria mais atuar comigo. Aí, o Fluminense comprou o Bobô. Aí, o Bobô me pediu, não, tem que contratar o Zanata. Eu dependo do Zanata, pô. Você era um lateral muito ofensivo, muito ofensivo. Então ele e o Wesley, na época, deitaram e rolaram. Como nós chegamos numa semifinal do Brasileiro, perdemos o Bragantino no Maracanã, 1-0 no final, gol do... Até o Frank, que era jogador do Fluminense. Isso mesmo. Só que o Bragantino era treinador, era Parreira, Mauro Silva, o Bragantino era uma seleção, né? E foi essa a trajetória aí. Agora, o que te levou para a seleção foi o Bahia. Bahia. 87. Quem chamou para a seleção? Carlos Alberto Silva, ele chamou. O lateral esquerdo era Eduardo, Fluminense, e Nelson de São Paulo. Lateral direito foi eu convocado. Na época que tinha vários lateral direito, Jorginho, Leandro, tinha o Alfinei, tinha o Balu, tinha o Aldo do Fluminense. Né? Eu fui convocado com esses caras. Ele me chamou. Então, foi como o repórter perguntou ao Carlos Alberto Silva, por que você só contratou, só convocou um lateral direito, dois lateral esquerdo, um lateral direito. Convoquei um lateral direito, que é o Zanata, porque ele joga do início ao final do ano sem contusão nenhuma. Ele não tem problema de contusão. Se eu precisar de lateral direito, eu coloco o Ricardo Rocha ali. Então, ele só me convocou, eu de lateral. Na época, infelizmente, tive uma contusão em cima do Mirandinha lá, no Coxa Bamba, e eles chamaram o Jorginho. Caramba, em cima do companheiro do meu quarto. Mirandinha, do Corinthians. Sim. É, Mirandinha? Claro. Isso, a trajetória foi excelente. Eu passei 4 anos, onde eu passei, eu deixei um legado muito grande, até porque eu não bebi até hoje, no fumo. Eu nunca andei em departamento médico, nunca mexi em joelho, contusão nenhuma, nunca mexi em nada. Eu só jogava. Hoje o jogador ganha 1 milhão, não vou jogar a quarta não, tô cansado. Pô, você ganha 1 milhão, 500 mil, eu jogo todo dia, pô. Segunda, terça, quarta, quinta, 500 mil? Isso é 1 milhão não, 300 mil, tô jogando todo dia. Ah não, eles com uma medicina dessa do primeiro mundo. A gente entrava debaixo do...
um cercado assim, cheio de lâmpada aí em cima para pegar, às vezes, contusão na perna, nas costas. Hoje é a primeira muda de, a medicina deles. Ah, eu tô com a dorzinha, não vou jogar. Que isso, cara? O salário dos caras, que eles... Pô, direito de arena, direito de imagem. O bicho do Flamengo é 10 mil reais. Não desmerecendo, mas tu vê Rodinei, Mateuzinho, Militão jogando. Pô, você, não leva a mão, não. Tu deitava, né? Imagina, Militão jogou a Copa do Mundo de lateral direito. Ele e aquele outro lateral esquerdo. Dois postes. Parece o poste, eles dois. E essa história hoje de análise de desempenho que tem, né? Que ele só contrata se o jogador jogar a temporada toda, você não tinha esse problema, né? Não tinha esse problema, jogava um ano todo. Agora, você, se tivesse um arrependimento no futebol, foi ter saído do Bahia antes de ser campeão brasileiro? É, aí foi um momento, né? Como é que eu ia saber, né? É, não dá pra saber, assim, né? Eu ia pro Palmeiras, time grande também, ia bater de frente também, tá? O seu nos candidato, tipo. E se eu soubesse, eu ficava no Bahia. O Bahia me ofereceu, ele me ofereceu um contrato novo, porque eu tinha contrato aí, um contrato novo, que oferecia um apartamento na Pituba. Maracajá me ofereceu isso tudo para que eu fosse pro Palmeiras. Eu falei, não, já estou aqui muito tempo já, já vou sair sou quero voltar. Mas se eu soubesse que acontecia aquilo tudo, eu ficaria no Bahia, né? Eu vou falar aqui para você uns times que a gente viu aqui para saber se... Porque às vezes tem muita coisa errada, a gente não gosta de confiar muito, não. Mas se for verdade, você só fala um jogador assim que você lembra de cada um desses. Começou Portuguesa, Botafogo depois. Como é que foi no Botafogo? Duas vezes você foi? É, duas vezes. Botafogo Júnior profissional. Que você lembra, um jogador, foi de que época essa? Tipo? Mas de quê? De profissional ou Júnior? É, profissional. Profissional tinha o Marcelo, tinha o Ziza, tinha o René, tinha o Perivaldo. Aí diz aqui que depois do Botafogo foi pro São Bento? Não, é, São Bento foi antes. Foi antes. São Bento foi o primeiro time, depois que eu subi do Júnior fui prestado. Ah, é? É, com o Dodô, Tiquinho, aí foi eu, o Dodô e o Tiquinho. Ah, aí voltei pro Botafogo, é. Remo? Remo, joguei, fui emprestado quando eu vim pro São Bento, o Remo. Remo do Pará, é. Tinha algum lá que... Jogou, o Alcindo tinha saído de lá, que era daqui. O ídolo lá. Aí tinha na minha época o Dutra, o Mesquita, Dutra, que são jogadores mais conhecidos do Remo, né? Catuense, BJ, Bobô, né? BJ, Dendê. Então o Bobô jogou em três times. Catuense, Bahia e Flamengo. Fluminense. É, quatro times. E o Palmeiras, quando você foi pra lá, quem tava? Palmeiras era Gaúcho, era Lino. Gaúcho depois você jogou no Flamengo. Jogou depois no avião do Flamengo. O Edu, aquele meio esquerda, Neto. E o time campeão, mais campeão lá no Atlético Mineiro, qual foi? Era João Leite, é esse. Era ele, era Batista, Luizinho e Paulo Roberto. Éder Lopes, Marquinhos, Renato Temucho de São Paulo. Era Robertinho, que era do Fluminense, Gerson, o Reinaldo, às vezes, e o Éder. É jogador de 82 da Copa do Mundo, né? Maneiro, hein, cara? Aí depois, Portuguesa, né? Aí Birubiru, Roberto, Capitão, Lê, Toninho, Jorginho. Joguei com o Pepeta. E o Rubens Feijão? Rubens Feijão, 84, naquele time com Moisés, Renê. Gente, Mocota, aquele time. Aí depois campeão da Copa do Brasil pelo Flamengo. Fluminense. Eu parei com 32 anos, parecia. Aqui tem o Sport, né? Betis. Betis, Sport, Betis. Aí foi o início da carreira. Dom Bosco? Dom Bosco. Moto Clube? Moto Clube, já final da carreira. Vasco da Gama? Não, Vasco não. Tá aqui, tá vendo? Mas é bom checar. Infelizmente não jogou no meu Vasco. Aconteceu, eu já estava contratado pelo Vasco, sabia? 87. Ah, você chegou a quase. O Vasco me contratou, 87. O presidente Maracajá falou, Zanato, tá indo pro Rio?
Vasco já te comprou. Se você acertar, você fica por lá mesmo. Vasco já te comprou, 87. Eu venho pro Rio, o Zico me chamou para aquela pelada da SADEF, que era futebol de salão, lembra? A SADEF. Pelada do Zico era Maracanãzinho. E aí eu me machuquei junto com o Paulinho Carioca. Eu caí, machuquei o joelho. Aí tive que botar uma tala, fiquei um mês parado, aí o Vasco me vetou. O Eurico Miranda me vetou. Já tinha me comprado do Bahia, só faltava acertar aqui com ele. Eu me machuquei no jogo no Maracanãzinho. Bati com o joelho, não era taco? Bati com o joelho no taco. O juvenil do Botafogo, você foi juvenil? Era. Naquela época ainda era juvenil? Júnior, já era Júnior. Aí, Casqueira foi a maquininha que gava todo mundo, né? Era eu, Ashton, Silva. É, Caroso. É. Era Milton, era Silva, era Gil, Aerson. Gerson com Jorge. Gerson. De Márcio, né? Era maquininha, né? E o Botafogo deixou essa geração embora, né? É, porque não tinha, naquela época o Júnior não subia, né? Era difícil. Hoje sobe todo mundo, né? Os caras naquela época eram Renê, Paulo César, Perivaldo. Não deixava ninguém subir, pô. Ô Zanata, Gil. Sem querer fazer comparações, hoje estaria trilhardário hoje? 2 anos já estava uma posição boa. 2 anos só. Normalmente eu estaria jogando na Europa, no time tinha no City, no Real Madrid. Até pela dinâmica que eu tinha, que os europeus gostam desse cruzamento que eu fazia, né? Na batida da bola. É, eu tenho essa facilidade de bater na bola, né? Então hoje eu estaria na Europa. Jogadores antigamente, como eu, o Adir, o Gil César, o Zico, o próprio Zico Júnior, eles precisam trabalhar. Todos eles estão trabalhando. Nenhum deles pode ficar à toa. Eu trabalho, todo mundo trabalha. Hoje, o jogador atual, daqui a 2, 3 anos, não precisa mais trabalhar, que ele tem meio 1 milhão, 1 bilhão guardado. Amanhã, depois, eles não vão precisar trabalhar mais. Na nossa época, não tinha direito de arena, não tinha nada. Direito de imagem, não tinha nada. Só tinha craque. Para jogar com os caras era difícil. Contra Leandro, Zico, Adir. Os caras eram monstros da bola, pô. Rivelino. Era outro patamar. Era outro isso patamar. Sim era outro patamar, é, né? Isso. Agora, você. O que é que o futebol representou na sua vida? Representou muito. Eu sempre gostei de futebol, sempre fui jogador, sempre gostei. Desde 11 anos. Até corro, hoje, cara. Joga todas as peladas. Jogo, corro, nato, faço natação, não bebo, não fumo. Gatorade. Eu não como salsicha, linguiça, mortadela, só como inhame, batata doce, beterraba. Minha alimentação é alimentação para não ficar bem. Deixa eu ver, Deixa eu ver se melhor. Não bebo refrigerante, só bebo. E hoje você trabalha com o quê? Eu trabalho no Estado e sou representante do Bahia. Bahia? Legal. Bahia é uma gratidão para mim. Bahia é... O Bahia te emociona? Como emociona, Bahia. E eles fizeram uma enquete lá, o maior ídolo do Bahia, eu ganhei. Bahia me abraça, eu abraço a Bahia também. A Bahia é tudo de bom, cara. Bahia é... Eu joguei em 15 clubes, seleção brasileira. Joguei em Atlético, imagina os 4 do Rio, Palmeiras. Flamengo. Mas a gratidão é aqui, cara, é Bahia. Bahia é a gratidão. O povo lá me abraça, cara. E eu abraço eles também. Então, aquele autógrafo aqui nessa camisa pra gente...